Boa noite, galera. Boa noite, Cuiabá. Boa noite, Vargem Grande. Boa noite, Mato Grosso. Para nós é satisfação imensa estar aqui fazendo nossa primeira live com muito carinho, com muito amor para vocês que estão em casa aí curtindo o nosso lambadão. Desde já, aquele abraço maravilhoso para cada um de vocês. Vamos fazer o nossa oração da família, né? Nesse meio de pandemia aí, muito difícil nessas famílias maravilhosa que está aí marcando presença dentro de casa, nós não poderia deixar de fazer essa oração para vocês. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor. Que Deus ilumine a cada um e cada uma família assistindo a Banda Elos hoje. A cada um da galera aqui também marcando presença. E a minha também. A dica é fique em casa, então vem dançar lambadão com a Banda Elos, mais ou menos assim. Foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só foi eu que terminou e quem tá largado não espera. E eu segui minha vida até ela começar a seguir até. E no meio do sinal eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto, a boca dava, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando um porrada. Eu me improvei pra voltar. Ela matou uma unha. Isso eu tava solteiro, eu tava solteiro. Porra nenhuma, eu me improvei pra voltar. Não me mandou embora. Eu sou preso na vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar. E no meio do sinal eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto, a boca dava, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que olhar. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu me implorei pra voltar. Ela matou na unha. Isso eu tava solteiro, eu tava solteiro. Porra nenhuma, eu me implorei pra voltar. Eu me mando embora. Eu sou preso na vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Eu me implorei pra voltar.
Supermercado Rodrigues. Parece nos inundar, beijando bom, queria beijar. Não tá aproveitando bom, mas eu queria aproveitar. Porque tá me pedindo pra voltar. E aí, confessou, me largar? Já desfaz a amizade dos seus esqueminha. E você falava e falava que tinha. É isso que se chama de voltar.
você, meu parceiro Chan. Você rebola gostoso demais. E aqui bebo cerveja, não boto me refrigério. Lugar perfeito pra vida sem coração. E a trilha dos honora, dos abandonados. É por conta do fulano e de grato. E quando toca a lambadinha, esse toquinho que juntinho, eu lembro que ela pisa, pisa na minha vida. E quando toca a lambadinha, esse toquinho que juntinho, eu lembro que ela pisa, pisa na minha vida. Já pisa, nada pisa. Se quer colocar, eu deixo
o meu destino. Vai ser a meu Deus. Bradinho, baixinho, baixinho comigo, vizinho. Só quero que você seja feliz com ou sem mim. Quando der saudade for dormir com ou sem mim. Quando perceber que eu não tô e não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim com ou sem mim. Dominar, tá buscando ajuda em outro lugar. Vivo minha boca, vivo minha
imagine duas. Veio pegar a Maria, isso que eu também. Não tá fazendo amor gostoso como a gente fez. Veio pegar a Maria, isso que eu também. Não aguenta uma zinha, imagine duas. Veio pegar a Maria. Maravilha, a galera aí que quiser, com certeza, acessar aí, né, nosso, tá no Facebook, tá na página do Facebook, tá no YouTube também, Johnny? Tá no YouTube, Banda Elos, Oficial MT, tá, Banda Elos, MT Oficial, a galera pode acessar aí e curtir, com certeza, essa live maravilhosa hoje, aqui no Atlântico, né? Mandar um abraço especial pro nosso parceiro Gera aí, pelo, né, pela parceria. Mandar um abraço aqui, Coquito. Vamos fazer um agradecimento aqui. Agora. Especial. Né? Se não fosse os caras, a gente não tava fazendo esse live aí. Vamos agradecer os patrocínios. Supermercado Rodrigues, Vitor da Drogaria Dr. Fábio, UP Modas, Lance Moda, Chácara da Bela do Cuspó do Ouro, Esmaltaria da Luísa Fernandes,
E o parceiro Miltinho também, né? Tá aí ajudando a banda elas aí. Esses são os patrocínios. Meu parceiro Eliseu, jogador, né? Lá de Santo Antônio de Levegé. Também tá dando aquela força legal. Esses aí são nossos patrocínios aí, dando essa força pra nossa live aí. Maravilha? Vamos lá, vamos de música aqui. Vamos lá, acabando de conversar. Enquanto isso, eu vou beber uma aguinha aqui, né? Olá, sucesso! E conquistou Mato Grosso e região, mais ou menos assim. Olá, Mato Grosso! Essa panela tá ruim, bom! Sobe, pá! Complicada, não consegui entender que nos atalhos são medo. Meu coração gritando só pra ter você. Eu não te vejo, vivo a suspirar, imaginando onde você está, lá pensando em mim. Mas quero que saiba que a gente não vai te pensar. Meu amor, eu vou ficar pra subir. Não me deixe, meu bem, não me mude. Vem me abraçar, aquece o meu coração. Dessa solidão, e assim um pouco dessa paixão. Eu quero te amar, comporta essa emoção. Vamos lá. Bora, José, bora, José. Dança, dança, gime, gime, gime. Essa batida sem parar. Volta assim, mamada, vem, vem. Depois volta rebolando e dançar. E agora vem dança, dança, gime, gime, gime. Essa batida sem parar. Volta assim, mamada, vem. E depois volta. Vem dançar, dançar. É uma mistura, que loucura. Vem pra cá, você vai. Pra mim não tem hora, é agora. Vem pra cá, você vai. Vem mais no mar, toma, toma. E agora, toma, toma, toma. E agora, toma, toma, toma. Toma, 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 toma. Toma, toma, toma. É só sucesso, como sou Brasil. É bicho do gol. Agora tomar e tomar. Tome, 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 tomar. Agora tome, tome, tomar. Agora tome, tome, tomar. Agora tome, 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 tomar. Tome, tome, tomar. Agora tome, tome, tomar. Agora tome, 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 tomar. Esse é o sucesso. Toma, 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 toma. Toca, toca. Essa gata linda com muito prazer. E ela dança, olha que tesão. Toma rebolada pra chamar atenção. Vem chegar mais certo, vem pra conhecer. Essa gata linda com muito prazer. E ela dança, olha que tesão. E toma rebolada pra chamar atenção. Ela pega a mão, vem do joelho, ela pega a mão, vem na bundinha, ela pega a mão, joga pra cima, ela pega a mão, vai de bombinha, ela pega a mão, vem do joelho, ela pega a mão, vem na bundinha, ela pega a mão, joga pra cima, ela pega a mão, vai de bombinha. Soca, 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 soca nela, neném. Soca, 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 soca nela, neném. Alô, Paquinho! Alô, Robinho! Vamos socar na cara, meu garoto! Vou socar gostoso aí, baixinho. Breve, Chiquinho, vem! Eu vou socar, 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 vou socar, socar, vai! Eu vou socar, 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 socar.
Eu vou socar, socar, socar. Eu vou socar, socar, socar. Eu vou socar, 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 socar nela. Vem socar, socar, socar. Vem socar, socar, socar. Vem socar, socar, socar nela, neném. Vem socar, socar, socar. Vem socar, socar, socar. Vem socar, socar, socar nela, neném. É? Pra você, cachorrinho, esse é fera, hein? Eu já falei, não vou repetir. Quando eu falar, você não vai ouvir. O que eu mandar, você vai ter que fazer. Bebê está nisso assim, desobedecer. Eu já falei, não vou repetir. Quando eu falar, você não vai ouvir. O que eu mandar, você vai ter que fazer. Bebê está nisso assim, desobedecer. O papai pede, a mãe vai. Papai manda, mamãe vai. Se o Robinho pede, Lelê faz. Papai manda, mamãe vai. Tudo que eu mandar você vai ter que fazer. Tudo que eu mandar você vai ter que fazer. Tudo que eu mandar você vai ter que fazer. Tudo que eu mandar você vai fazer. Olha a mãozinha, olha a mãozinha. Vai subir dessa. Redinho na boquinha. Vai subir dessa. E a cara de dama. Vai subir dessa. E a mexida cinturinha. Vai subir dessa. Olha a mãozinha na cabeça. Vai subir dessa. Beijinho na boquinha. Vai subir dessa. E a cara de mamadinha. Vai subir dessa. Vai mexer na cinturinha. Vai subir dessa. E subir dessa. Subir dessa. Mãozinha, olha a mãozinha, olha a mãozinha. Vai subir dessa. Vai subir dessa. E a cara de danadinha. Vai subir dessa. E vai mexer na cinturinha. Vai subir dessa. Olha a mãozinha, olha a mãozinha, olha a mãozinha. Vai subir dessa. Vai subir dessa. E a cara de danadinha. Vai subir dessa. E vai mexer na cinturinha. Vai subir dessa. E subir dessa, subir dessa. Paquito! Se fica vivo, venha, venha, venha. Vem, Super Mario. Vamos atirar, Robinho. Tirar. Super Mario, vai, senhor. Será? Vem, para. Vira. Atira. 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 E atira! Atiro, atiro, atiro. Tiro, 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 tem. Atiro, tiro, tiro, aqui, vem aqui, ó. Bom, vamos na base da swingueira, Gravinho, vem, ó. Vem, cachorrinho, vem aqui. Vem aqui, vem cá. Vamos brincar? Doguinha pegada, o baiano? Hã? Vai. Atiro, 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 vai. Vou mostrar pra você como que dança, rapaz. Você é fraco demais. Você é fraco. Chega aí, Mário. Chega aí, meu garoto. Aqui, aqui que é o talento. Bora aqui, aqui assim. Venha! Retiro, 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 vai! Tiro, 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 tiro,
rapaz. Eu gosto de deixar pro final. Você não tá entendendo. Vou até tomar uma água, Xan. Vou até derrubar uma água. O final, o melhor dançarino de Mato Grosso tá aqui. Vem, Xanzinho. Vem, vem, Xanzinho. Aí, vem. Vem, Xanzinho. Vem aqui, ó. Vem, Xanzinho. Atiro, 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 vai! Tiro, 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 tiro. Atiro, tiro, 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 tiro. Atiro, tiro, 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 atiro, tenho de tudo. Vinha da onda me rebolar, o tiroteio vai começar. Vinha da onda me rebolar, o tiroteio vai começar. E ela vem dançando, dançando, dançando. Já tá preparando, chegando, chegando. Ela vem dançando, dançando, dançando. Ela põe a mãozinha no chão, ela põe a mãozinha no chão, ela põe a mãozinha no chão. Tiroteio vai começar. Atiro. Tiro. Tiro, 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 tem. Tiro, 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 tem. Tiro, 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 tenho de bum, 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 bum. Bum, bum. Que coisa linda, hein, Robinho? Coisa linda. A nossa satisfação mais uma vez aí, né? Agradecer a cada um de vocês aí, fazendo parte dessa live da Banda Elos. Para nós, satisfação imensa, e só tenho a agradecer a Deus, né? Primeiramente, agradecer também a todos os promotores aí de Cuiabá e Vaja Grande. Também quero aqui agradecer em nome da Banda Elos, né? A todos nossos amigos, nossos fãs, nossos familiares, né? E a cada um de vocês aí, curtindo esse lambadão da Banda Elos aí, aqui na Atlântico. Maravilha? Mandar um abraço especial aí pro meu parceiro Gustavo aí, barbeiro Gustavo aí. Deu aquele grau hoje, né, pra mim aí. Valeu, Gustavo, tamo junto misturado, sabe disso. Coquito, vamos largar de conversa, vamos de música. Bora, bora, Sassigó! Eita, menina, que mulher assanhada, entrou na onda e pediu a lambada. Que coisa linda, meu Deus, que furacão. A galera já quer ver você descendo no chão. Joga, joga o rabetão com a mão no paredão. A galera já quer ver você descendo no chão. Joga, joga o rabetão com a mão no paredão. A galera já quer ver você descendo no chão. Joga no chão, joga no chão. Joga no chão do lambadão. Joga no chão, joga no chão. Joga no chão do lambadão. Joga no chão, joga no chão. Joga no chão do lambadão. Joga no chão, joga no chão. Joga no chão, vai que tesão. Os varões, futebol cubre, hein? É Ouro Verde, senhor. Eita, menina, que mulher assanhada, entrou na onda e pediu uma lambada. Que coisa linda, meu Deus, que furacão. A galera já quer ver você descendo no chão. Aí joga, joga o rabetão, pedindo lambadão. A galera já quer ver você descendo no chão. Hoje joga, joga o rabetão, uma mão no paredão. A galera já quer ver jogar no chão, vai. Hoje joga no chão, joga no chão. Joga no chão do lambadão. Joga no chão, joga no chão. Joga no chão, vai que tesão. Joga no chão, joga no chão. Joga no chão do lambadão. Joga no chão, joga no chão. Joga no chão, vai que tesão.
joga no chão, joga no chão, joga no chão no lambadão. Joga no chão, joga no chão, joga no chão, mãe, que tesão. Joga no chão, joga no chão, joga no chão no lambadão. Joga no chão, joga no chão, joga no chão, mãe, que tesão. Vai embora, mandar as olhinhas igual. Sucesso! Olha ela, Rio! Vai embora! Ô mãe! Eu me catei com uma menina. Vai dizer que é uma coisa linda. O aplicativo da internet. Eu me catei com uma menina. Mas disse que é uma coisa linda. O aplicativo da internet. Net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net. No Tinder. Net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net. No Tinder. Olá, Bandela, já viu, você vai. Ô, mãe, eu me catei com uma menina. Mas dizem que é uma coisa linda. O aplicativo da internet. Eu me catei com uma menina. Mas me sinto uma coisa linda, é. No aplicativo da internet. Net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net. No Tinder. Net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net. No Tinder. Oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, no Tinder. Net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, no Tinder. Ready, wall. Supermercado Rodrigues, ai. Sou baixinha. Oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, no Tinder. Net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, oi net, no Tinder. Solteira tá pra onda. E poderosa, cheirosa. Sabe o que quer? Ninguém segura essa metralhadora de. Veja, ela passa maravilhosa. Tchum, tchum. A basquetinha, tererê. A basquetinha, tererê. Oi, tototó. A basquetinha, tererê. Vai, vai, vai. O abaixetinho, oi, tê-tê-tê-tê-tê-tê. O abaixetinho. Show! E chegou o mulherão da zorra que você respeita. Tá louca, tá solteira, tá pra onda. E poderosa, cheirosa, sabe o que quer? Segura essa metralhadora. Deixa ela passa para.
maravilhosa. Rabachetinha, oi, vai, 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 toma, toma. Rabachetinha, oi, vai, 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 vai. Sigo baixinho, o abaixetinho, toma, vai, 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 o abaixetinho, vai, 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 o abaixetinho, o rerere, toma, o abaixetinho, oi, toma, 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 o abaixetinho. O abaixetinho. Uou, coisa linda. Não entendi. Mandar um abraço especial aí pra galera de Sinop, Vagia e Livramento. Tá aí, assistindo a banda Elos aí. Maravilha, aquele abraço. Mandar um abraço especial, né, com certeza, para os patrocinadores aí. Meu parceiro Eliseu Jogador, Supermercado Rodrigues, Vitor da Drogaria, Dr. Fábio, Upper Modas, Lance Moda, Chácara da Bela, Expo do Ouro, né, a esmataria da nossa amiga Luzia aí, e também da nossa amiga Luísa e nosso parceiro Miltinho. Rapaz, meu parceiro Miltinho, Coquito. Cara, alô, Miltinho, aquele abraço, meu garoto. Ah? Galera do Belo Horizonte está aí também assistindo nossa live, aquele abraço. Kelvis Fernandes, tá aí, assistindo em Belo Horizonte aí, Coquito. Vamos lá, vamos dançar, tá ligado, conversar, vamos colocar essa galera de Cuiabá e Vaja Grande, Mato Grosso e todo o estado do Mato Grosso dançar mais ou menos assim. Sucesso novo, sigo! Era só você ter pedido desculpas e você já saiu pra rua e beijou uma ou duas bocas. Onde tá fazendo mesmo com raiva de alguém do mesmo jeito e tá procurando se acalmar em um beijo valeio. Hoje eu acordei com a lugar, mas é que descobri que você estava lá me obrigando a terminar. A briga foi feia, teve medo na cara, teve voz alterada, briga foi feia, teve o dedo na
você confundiu seu coração. A briga foi feia, teve o dedo na cara, teve voz alterada, teve tudo que tem em uma discussão. Mas eu não agora não chega mais nenhuma notificação sua, então me dou a mente, eu não te amo mais. Mas só uma pergunta: onde é que bloqueei a saudade? Eu estou sentindo da gente, tá igual eu queria que meu coração fosse um celular sem rede. Essa saudade da trégua e parar de fazer eu beber. Pra não dar sinal de você, pra eu me educar e te esquecer. Essa saudade da trégua e parar de fazer eu beber. Chama a guitarra, Igor! Igor Vinícius tá indo, parceiro, Igor! Onde é que broquei a saudade? Eu estou sentindo da gente, como eu queria que meu coração fosse um celular sem rede. Pra não dar sinal de você, pra eu me tocar e te esquecer. Pra essa saudade da track parar de fazer eu beber. Saudade da track e parar de fazer eu beber. Galera de Minas Gerais aí, ligadinho na banda é. Pra essa saudade da track e parar de fazer eu beber. Pra não dar sinal de você, pra eu me tocar e te esquecer. Pra essa saudade da drag e parar de fazer o beber. Pra não dar sinal de você, pra eu me tocar e te esquecer. Pra essa saudade da drag e parar de fazer um beber. DJ Tony, segura. É por isso o celular dela só vive com a tela travada. É por isso que o dedo no fone. É por isso que suas amigas ruga atrás da orelha, não tem veneno que mate. Por que é que eu fui me investigar? Procurei e achei o que eu tinha medo de achar. Ela entrou no condomínio fechado e eu fiquei de fora no boteco aliviado.
amiga sua louca também tá ligadinha, senhor. Ô, Bandela, já vi você lá. Vamos acessar aí, senhora. E será que é muito pedir pra você e responder minha mensagem de ontem? Sei que tá um pouco tarde, mas tinha muito sentimento ali. Talvez exagerei porque eu bebi. Releva a parte que eu falei em casa, mas a parte que eu botar sua porta, gritar o seu nome e pedir pra voltar, pode acreditar. E olha eu explicando pra polícia, se eu fiz barulho, mas você que é a bandida. E se eu falar, isso não é crime não, isso é só recaída. E olha eu explicando pra polícia, eu fiz seu mar, isso não é crime não, isso é só recaída. E faz a gente se prender ela na vida. Tinha muito sentimento ali, talvez exagerei porque eu vivi. Releva a parte que eu e mais a parte que eu vou pra sua porta, gritar o seu nome e pedir pra voltar, pode acreditar. E olha eu explicando pra polícia, eu fiz barulho, mas você é a bandida. E seu mar, isso não é crime não, isso é só recaída. E olha eu explicando pra polícia, eu fiz senhora. Seu mar, isso não é crime não, isso é só recaída. Faz justiça e prende ela na menina. E olha eu estragando pra polícia, eu fiz barulho, mas você é a bandida. Seu mar, isso não é crime não, isso é só recaída. E olha eu Maravilha, tá aí, hein? Madalena fazendo show legal. E a galera ligadinha, gostoso, hein? Parceiro Johnny. Parceiro Coquito. Beleza, moçada. Mais uma vez, agradecendo especial a cada um de vocês aí, abrilhantando, né? Essa live maravilhosa para nós. Nós só tem a agradecer a Deus e a cada um dos amigos que ajudou nós, né, a fazer nosso primeiro live. Para nós só tem a agradecer. Maravilha? Zé Aldir Produções, um cara aí que está vestido a camisa com a banda Elas há 19 anos. Hoje a gente não poderia deixar de cantar esse parabéns especial. Obrigado, Johnny. Esse parabéns especial para o nosso patrão Zé Aldir Produções, completando mais um ano de vida aí. Né, Coquito? Com certeza, Robinho. Broco, amiga sua louca, tá ligadinho lá, Robinho, também. Essa live maravilhosa aí. Galera também de Uberlândia, ligadinho, hein? Vamos lá, cantar um parabéns especial pro nosso patrão Zé Aldir Produções, a todos os aniversariantes, tá aí, com certeza, assistindo esse live maravilhoso, mais ou menos assim. Zé Aldir Produções, esse cara é fera, hein? Vai.
você essa data querida. Muita felicidade querida. Parabéns a você, pra você, pra você essa data querida. Muitos anos de vida. Parabéns, Aldir Produções. Que Deus te abençoe nessa data maravilhosa, com muita saúde, muita paz e muita felicidade para você e sua família. Maravilha. Vamos lá fazer o rasgueado especial para toda a festa de santo aí do estado do Mato Grosso, mais ou menos assim. Siga. Gostoso, hein, senhor?
sem carinho. Fica falando sozinho. Deve ter minha saudade. E lembra daquele amor. E nunca mais se tornou a tal da felicidade. Eu vim selar daqui para guiar os meus passos e devolver essa paixão no calor dos seus abraços. Essa guitarra, vai. Tchau na guitarra, segura, vai. Aí também ligadinho da banda elas, hein? Ô, bem gostoso, senhor. Do Jacaré também ligadinho na live, hein? Que é tão gostosa. We'll be right back.
essa foi uma rodada legal de rasqueado gostoso com a banda Elas aí. Rogerinho, cadê ele? Tá por aí. Rogerinho, chega mais, Rogerinho, vem cá. Boa noite, primeiro a todos, né? A cada um que tá aí curtindo a Super Banda Elos, a banda mais apaixonada de Mato Grosso. Né? Para você que tá assistindo, compartilhe e marque os seus amigos aí para que possa tá assistindo e acompanhando a primeira live da Super Banda Elos, né? Agradecer aí meu parceiro grande. A toda a moçada aqui com certeza contribuíram, né? Para que tá acontecendo aí essa grandiosa live aqui no Atlântico Clube. Nosso grande parceiro Gero Neto. Também agradecer a toda a galera, né, de Santo Antônio de Levegé, do Boi Pantaneiro, galera da Varginha, Barão de Melgaço e Mimoso. E também aos grandes amigos, né, de longas datas aí, das casas de shows, né, que estão paradas, né, por conta aí dessa pandemia, mas logo, logo estarão abertas, levando para toda a moçada aí de Mato Grosso o nosso verdadeiro lambadão, para a moçada aí que está morrendo de saudade. E as bandas estão aí fazendo essas lives para que você fique em casa e também possa assistir e também dançar e curtir os novos antigos sucessos. Agradecer ao nosso parceiro grande Bino, né, da Casa de Show Galpão. Também agradecer aqui, né, ao Sidó Machado, lá de Cáceres. Também ao Wilson Barbosa, da Country Show Bar, em Chapada. E entre outras, né, que a banda Elas também participa aí durante o ano todo. Tem o Top Fest, Avenida Beira Rio, tem Dona Ana, Jardim Glória 1. E entre outras também, lá em Poconé também, Marcelo Silva Produções e a todos os contratantes aí que leva esse mega show para os seus eventos da Super Banda Elos, né? Também vamos agradecer também aos amigos, né? Luciano Abadil de Cáceres, né? Tem Ligue Já, ABS, Xonão Cuiabá e também aos patrocinadores Supermercado Rodrigues, Victor da Drogaria Dr. Fábio, UP Modas, Lance Modas, Chácara Sempre Bela, lá do Cochipó do Ouro, Esmotaria Luísa Fernanda. E também tem aí Miltinho e toda a galera Livramento, Poconé, Cáceres, Barra do Bugres. Tem Rosário Oeste, Nobre, Nova Mutum, Chapada e Região, Campo Verde e Primavera do Leste. E a toda a Baixada Cuiabana e Jagrandense que estão acompanhando a live da Super Banda Elos, diretamente pelo Facebook e também pelo YouTube. Dá um forte abraço aí, nossos grandes parceiros, né? Toda a moçada que tá acompanhando, meu grande parceiro DJ Tony, né? Sorvete de Barão e a toda a moçada aí, né? Grande parceiro Zequinha, toda a moçada com certeza faz parte aí dessa grandiosa live e a todos que prestam um serviço aí também, né? Aqui no Atlântico Clube, a nova casa do Lambadão que veio para ficar e para somar com a gente. Alô, parceiro Dom Wagner, o rei do pacote também aí, né? Aquele forte abraço. Um abraço também para minha grande amiga Marcelo Silva Produções. Barão Futebol Clube do Ouro Verde. Pessoal do Porto Alegre, né, do todo o nosso Brasil aí. Jangada. Pessoal reuniram lá, né? Fizeram uma reunião lá e estão acompanhando lá na Praça do Caíque, lá no Pedra 90. Aquele forte abraço aí, toda a moçada acompanhando lá. Então, rufando o lambadão no 12, ao som da banda Elas. Alô, DJ Charles, toda a moçada aí, com certeza está aqui contribuindo para essa grandiosa live. E a todos os parceiros, a todos os patrocinadores que ajudaram diretamente ou indiretamente, né, para que essa live se realizasse. Também nosso grande parceiro Gero Neto, Marcelo Silva Produções, a toda a moçada aí, com certeza, né? São automaticamente aí muitas pessoas ao vivo, Luciano, Michele, né? Toda a moçada aí acompanhando a live, toda a moçada também, né? Já prepara aí que essa próxima seleção arraste aí o sofá do lugar para dançar aí o nosso lambadão gostoso. Alô, Marcos da Varginha. Alô, Eliseu da Varginha, Rogério da Varginha. Varginha aí que com certeza, né? Sempre tá levando a banda Elos para lá, né? E com certeza ia ter aí o Sabadão de Aleluia. Infelizmente, por conta do coronavírus, dessa pandemia, não pôde ser realizado, né?
muitos eventos por aí, mas com certeza, se Deus quiser, essa pandemia vai embora e a gente volta aí com o nosso lambadão para todo o Mato Grosso. Nosso parceiro Reinaldo, também. Um abraço ao parceiro Felipe. Pablo Apaixonado. Hum? Tangará da Serra. Esse ano ele falou, coloca aliança. Peba. Toda moçada do Peba, né, rapaz? Toda moçada do Peba. Sinop. DJ Edmilson fazendo aquela sonorização. É, não vou deixar de agradecer, né? Nosso parceiro aí. DJ Bola. Esse é fera. Vambora então, moçada. Vamos preparar aí. Vamos preparar o instrumento. Vamos trazer com certeza essa seleção maravilhosa. Grande parceiro, empresário Rabicó. Venha. Vambora então, moçada. Vamos lá. Trazer para vocês a partir de agora. Arraste o sofá da casa. Porque essa seleção é para dançar gostoso. Ao som da banda mais apaixonada de Mato Grosso. Para vocês e com vocês. Banda. É Lu! Segura mais ou menos assim, vai lá. Carimbó gostoso, vai. Super barulho pegado, hein? Cachorrinho no baixo. Deixa as cadeiras, pois agora vai dançar. Carimbó com swingueira. Deixa as cadeiras, deixa as cadeiras, pois agora vai dançar. Carimbó com swingueira. Essa mistura, essa mistura vai te deixar louco. Ai que loucura. Essa mistura, essa mistura vai te deixar louco. Ai que loucura. Vem que agora eu vou chamar. Vem que agora eu vou chamar. Vem que agora eu vou chamar. E vocês vão delirar. Vem que agora eu vou chamar. Vem que agora eu vou chamar. Vem que agora eu vou mandar. Cachorrinho vai. Vai, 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 vai. E mexe as cadeiras. Mexe as cadeiras, pois agora vai dançar. Carimbó com swingueira. Mexe as cadeiras, mexe as cadeiras, pois agora vai dançar. Carimbó com swingueira. Essa mistura, essa mistura vai te deixar louco. Olha que loucura. Essa mistura, essa mistura vai te deixar louco. Olha que loucura. Vem que agora eu vou chamar. Vem que agora eu vou chamar. Vem que agora eu vou chamar. E vocês vão delirar. Vem que agora eu vou chamar. Vem que agora eu vou chamar. Vem que agora eu vou chamar. O creminho vai. Vai, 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 vai. Chiquinho, leminho, chiquinho, leminho. Vai. Thank you.
nervoso. Um pezinho na frente, um pezinho no meio, pra ficar gostoso. Deixa não vá, é assim que tá nervoso. Um pezinho na frente, um pezinho no meio, pra ficar gostoso. E assim, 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 vou mexendo na frente, assim, pra trás. Assim, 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 e é bom demais. Assim, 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 vou mexendo na frente, assim, pra trás. Assim, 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 e é bom demais. Você me xalamba, lamba, você me xalamba, lamba, você me xalamba, lamba, ô menina, pega lá atrás. Você me xalamba, lamba, você me xalamba, lamba, você me xalamba, lamba, é assim que se faz. Comachinha! Você me xalamba, lamba, você me xalamba, lamba, você me xalamba, lamba, ô menina, pega o rapaz. Assim me xalamba, lamba, você me xalamba, lamba, você me xalamba, lamba, e assim se vai. Mais um, bora, bora, bora. Vamos lá, carimbó, sucesso. Rodar as ao vivo, vem a vou dançar paradinho, dançar paradinho. Vou na cadeira, rebola assim. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vem morena, rebola pra mim. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vou na cadeira, rebola assim. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vem morena, rebola pra mim. Ai! Vai ser uma delícia bailar. Grudado no seu corpo, mamão. Essa dança é tão envolvente. Vou dançar paradinho que eu vou. Vai ser uma delícia bailar. Grudado no seu corpo, mamão. Essa dança é tão envolvente. Vou dançar paradinho que eu vou. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vou na cadeira, rebola assim. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vem morena, rebola, vai. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vou na cadeira, rebola assim. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vem morena, rebola. Yeah. Galera dos Macabral, segura. Baixinho. Vou dançar paradinho, dançar paradinho. Vou na cadeira, rebola. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vem morena, vai. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vou na cadeira, rebola assim. Dançar paradinho, dançar paradinho. Vem morena, rebola pra mim. Show! Vai embora. Cuidado, nós ouvimos, segura! Coisa linda. Beleza, moçada? Peço desculpa. Peço desculpa, tá? Tive uma saída, minha pressão subiu. Mas graças a Deus, voltou. Tô meio adoentado, pra quem não sabe. Tô meio adoentado, tenho 3 dias recuperando da minha saúde. Mas graças a Deus, tô aqui pra nós fazer nosso live maravilhoso pra vocês. Mandar um abraço especial pro meu parceiro Emanuel Preto, Produções e Decorações, né? Que fez cenário maravilhoso pra mim. A banda era junto com o nosso parceiro Dinho, DJ Tony, toda a equipe aí, né? E Charles tá ali também, parceiro aí, toda a equipe aí, produzindo esse, com certeza. Só fera, hein? Que bolinha. Esse live maravilhoso, maravilha? Vamos fazer sucesso das antigas, pra galera dançar e curtir legal, mais ou menos assim, Coquito? Sucesso, foi sucesso com a banda Elas, né, Robinho? Com certeza. Composição minha também tem. Tem, só composição hoje. Vamos fazer os sucessos antigos, só composição do meu parceiro Gilmar. Mais ou menos assim. Bebinho, solta o pau! Vai! Faz sucesso aí! Vive na padia, me levanta a poeira, pra ir na quebradeira, e quebra, e quebra. Vive na padia, me levanta a poeira, pra ir na quebradeira, e quebra. Requebra, e vem dançar, requebra comigo, é cocó, e é lambaritão. E vem dançar, requebra comigo, é cocó, e é lambaritão. Bom, bom, bom. E olha o vento, levanta a saia da menina. Olha alucinar, toda a multidão. E dava uma levada no sol dessa lampada.
eu fico aliviado. E vem acabar a prisão. E vem dançar e quebrar comigo. É com come, come, ela para e joga, joga. E vem dançar e quebrar comigo. É com come, come, ela para e joga, joga. E vem dançar e quebrar comigo. É com come, come, ela para e joga, joga. Alô, Gabi, alô, Chiquinho, Excel! Ai! É com come, come. E vem dançar e requebrar comigo. É com come, come, é lambadidão, dom, dom. E vem dançar e requebrar comigo. É com come, come, é lambadidão, dom, dom. E vem dançar e requebrar comigo. É com come, come, é lambadidão. Rock, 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 rock. Seu Zé. Rebola, essa cintura, essa mistura de lamba forró. Rebola e se balança, pois essa dança. Rockinho, vai mexer com você. Essa mistura tá contagiando o povão. Enquanto ela toca, a galera corre pro salão. Essa mistura tá contagiando o povão. Enquanto ela toca, a galera corre pro salão. E louco pra dançar. Mexe a cintura, vem aí. Mexe, mexe, mexe a cintura, mexe pra valer. E essa é a dança, e essa é nova dança. Vem com a gente dançar. E vem se balançar. Mexe, mexe a cintura, mexe pra valer. E essa é a dança, essa é nova dança. Vem com a gente dançar, vem com nós, vem com nós. Vem se balançar. Chama a guitarra, segura. Beleza, beleza, sucesso. Olha o sucesso aí. Um, dois, três. Vem pra cá, balança. Eu vou te mostrar, põe a mão na cintura, la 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 la. Vem pra cá, balança, e que eu vou te mostrar, põe a mão na cintura, la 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 la. É um di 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 dão, é um di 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 di, é um di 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 dão, dão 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 dão. É um di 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 dão, é um di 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 di, é um di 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 dão, dão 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 dão. É uma dança que vai todo remexer, eu vou ensinar. Descer, descer. É uma dança que faz o corpo remexer. Em que eu vou ensinar. Descer. Olha se dor. Separar. Desce, desce. E devagar. Risco. Remexer. Vem aprender. Uma roladinha. Vem que eu vou descer do ladinho. Eu mato uma tremidinha. Vem e vai. Aprendi. La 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 la. La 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 la. Oh. Dançando gostoso. Quando a Elo chegou. La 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 la. La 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 la. Oh. E dançando gostoso, e anda ela chegou. Baixo, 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 baixo. Rola a cintura, desce, desce. Vou devagar, isso eu vou remexer. Minha voz, garotinha, eu vou descer de ladinho. E meu amor, uma trendinha. E bem vai, pra frente. Lá, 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 lá. Vem dançando gostoso, quando a Elo chegou. Ya la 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 la, ya la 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 o. Vem dançando gostoso, e quando a Elo chegou. Você! Agora eu sei que vai ser melhor pra mim. A felicidade eu vou procurar, mas vai ser difícil sem você aqui. Não posso dar trégua pro meu coração, porque eu não posso ficar na solidão.
Você é tão complicada, eu não pude aceitar. Nosso amor se acabou e se saiu no ar. E somos separados, agora eu posso dizer. Posso dizer, ei, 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 ei. Foi engano, foi engano. Viver com você, eu tinha feito tantos planos, mas não vou me arrepender. E agora eu sei que foi engano, foi engano. Viver com você, eu tinha feito tantos planos, mas não vou me arrepender. Baby, não vai. Show baixinho. Vamos fazer aquela, Robinho, aquela. Aquela de sucesso, assim, mais assim, simbora. Só, simbora. Vem com nós. Vem com nós, vem com nós, vem com nós, vem com nós. Vira a crebinha, vem com nós. Venha, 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 sucesso. Ensinar a dança da cintura. Você vai aprender a não ficar mais dura. Pra dança da cintura ela é muito básica. É só mexer em cima e depois embaixo. Vou te ensinar a dança da cintura. Você vai aprender a não ficar mais dura. Pra dança da cintura ela é muito básica. É só mexer em cima e depois embaixo. Pega na bundinha, pega na bundinha. Levante o dedinho e vai encher na cinturinha. Pega na cintura, pega na cintura. Levante o dedo e vai mexer na gostosura. Vai pra esquerda, vai pra direita. Bate na palma na mão, a banda é luz, é morrida. Vai pra esquerda, vai pra direita. E sucesso, olha ela sorrir. Vai pra esquerda, vai pra direita. Bate na palma da mão, a banda é luz, é morrida. Vai pra esquerda, vai pra direita. Bate na palma da mão, a banda é luz, é morrida. Olha a bandeira, sobe e segura. Essa banda ela também se mudou. É moça. Ninguém segura esse mundo. Galera, já chegou para vocês em dançar. A dança do mundo só não pode parar. Esse mundo tem moço que não sabe dançar. Ele vai pra frente, vai pra trás devagar. E joga pra cima, assim, pra dançar a mão direita. Agora chegou a hora, onde eu vou segurar? Esse bumbum tem mundo que agora vai balançar. Deixa ele, venha. Vai pra frente, vai pra frente, vai descendo devagar. Ele vai subindo, ele vai subindo, ele vai subindo sem parar. Ele vai pro lado, ele vai pro outro. Essa onda que eu vou, ele vai pra trás, ele vai pra trás. Ele mexe demais. E segura esse bumbum. Ele vai pra frente, ele vai pra frente, ele vai descendo. Ele vai subindo, vai. Ele vai pro lado, ele vai pro outro. Nessa onda que eu vou, ele vai pra trás, ele vai pra trás. Mexe demais. Segura esse bumbum. É moçada. Ninguém segura esse bumbum. Coisa linda. Aí, Coquito.
Bom, só tenho a agradecer mais uma vez a Deus, né? A cada um dos nossos amigos, nossos fãs, nossos familiares, a galera que tá curtindo com certeza o nosso live aí, de casa, dançando o lambadão, né? Por todo o estado de Mato Grosso, né? Só temos a agradecer. Meu parceiro Johnny, tem algum recadinho? Mandar um abraço especial para a galera da Serra Dourada e Regiane Campos. Ribeirão do Lipa e a galera do Formigueiro. Então, a galera do Cabral também, aquele abraço aí. Maravilha? Coquito, vou mandar um abraço especial pro meu parceiro Vinícius, né? Família Buscapé, lá da Baixada Beira Rio. Minha sogra, meu sogro, que também tá aí assistindo junto com todos os familiares aí, aquele abraço. Família Piedade também. Então, esse sucesso vai especial, meu parceiro Vinícius aí. Alô, Vinícius, essa é sua, meu garoto. Chega mais, Rogerinho. Maravilha, toda moçada aí. Traz aí pra gente mandar um abraço especial pra toda moçada que tá ao vivo. Chega aí, Carlinhos, chega mais. Vamos mandar aí um salve pra toda a galera, né? Um agradecimento especial também. Carlinhos, feijoada dos Carlinhos, né? Com certeza, uma das grandiosas feijoadas aí que todo ano acontece, né? Mais de 8 edições aí. E também agradecer ao nosso parceiro Gero Neto, né? É, com certeza você deu espaço aí pra banda Elos. E dar um recadinho aqui pra ele, que com certeza, né? Passando essa pandemia aí, toda moçada vai vir curtir os eventos que com certeza serão realizados aqui, né? Nessa casa maravilhosa que veio para ficar, para atender o público, tanto de Cuiabá, Voz da Grande região, né? Toda a moçada que vem de Poconé, vem de Cáceres, vem de Livramento, vem de Mimoso, vem participar aqui do nosso Lambadão Cuiabano, né? Onde essa casa aqui cabe mais de 4 mil pessoas e logo após passando essa pandemia, toda a moçada vai vir poder curtir, dançar, né? O nosso Lambadão gostoso aqui no Atlântico Clube, a nova casa do Lambadão que veio para ficar. Galera do Sucuri, aquele forte abraço, né? Um abraço ao parceiro Adilson Carvalho, nosso parceiro Marcos Maia, toda a moçada aí, né? Manaus, toda a moçada de Manaus, né? Sabemos aí que Manaus está passando também por um momento crítico, né? Que Deus abençoe, Nossa Senhora Aparecida, cubra todos lá com seu manto, né? É um dos lugares mais afetados no Brasil. Vila Bela, Santíssima Trindade, Chapada, Tijucal, Osmar Cabral, Jardim Liberdade, todo o bairro ali da região, Passaredo, Uberlândia, Minas Gerais, né? Um abraço aí para toda a família Maia, que está curtindo Banda Elos lá na Chapada. Ó, para você que está assistindo aí, né, no YouTube, não deixa de dar o like e vai lá, né, se inscreve no canal, que todos os vídeos que forem postados no YouTube vai aparecer para você automaticamente no seu celular como uma mensagem de texto. No YouTube tem todos os CDs da banda Elos, do primeiro ao nono CD, né, com vários repertórios, as novas e também os antigos sucessos, né, que com certeza a banda Elos, para quem não sabe, é uma das bandas mais tradicional de Mato Grosso. 19 anos que a banda Elos vem arrastando multidão e apaixonando aí muitos corações na Baixada Cuiabana e também na Baixada Vajagrandense. Campo Novo do Aparecis também, Sinop, Sorriso, Jangada, Primavera do Leste, Barra do Bugre, Porto de Fora, Mimoso, né? Um abraço ao parceiro Jutsu, toda a moçada de Mimoso. Um abraço para minha amiga Neidinha, Neide, Rogério, nosso parceiro Johnny Campos, a toda a moçada aí. E aos fãs da banda Elos, que são muitos, né? Não vamos aí citar nome para não acabar esquecendo. Mas também a banda Elos tem aí, né? Um grandioso número de fãs aí
que para onde a banda Elos passa, a moçada acompanha, dança, curte, né? E também compartilhando, né, o trabalho maravilhoso aí da banda Elos. Fazendo aí, né, com certeza, grande ele, um dos melhores técnicos de Mato Grosso, grande parceiro DJ Tony, marcando presença, DJ Sorvete, DJ Charles e a toda a moçada. Lembrando a todos vocês, e passando aí essa pandemia, todas as casas de shows vão voltar a todo vapor, trazendo para você curtir os melhores eventos do estado de Mato Grosso, com as melhores bandas, né? E vamos agradecer também, mandar um abraço para todos aí, né? Júnior da Gráfica, toda a moçada do Top Fest Avenida Brasil, Éder Pinheiro, William, Vampiro, Albino, da Casa de Show Galpão, Júnior da Gráfica Produções, Marcelo Silva Produções também, que realiza lá os eventos, né? Lá em Poconé. São Francisco, é, rapaz, Banda Elos Internacional, lá em São Francisco, nos Estados Unidos. Um abraço também para o grande parceiro Leandro Romanini, na distribuidora Pirâmide, né? E também Chonego e a toda a moçada aí, Preto, a toda a moçada da banda Lambadão dos Federais. Oh, será que vai ter a segunda edição? Vai, né? Aguardem. Vou fazer um convite especial para a moçada. Um abraço aí para Rafona, a maior turisteira do estado do Brasil aí. Tá me ligando, não posso atender, bebê, tá? Um abraço aí para toda a moçada que tá curtindo a banda Elos, diretamente aqui do Atlântico Clube, uma nova casa do Lambadão que veio para ficar e também para somar. Passando por aqui, as melhores bandas do estado do Mato Grosso. Ó, um convite especial para vocês, tá vindo aí dia 15, marque aí na sua agenda, tá vindo aí dia 15, a segunda live da Super Banda Novo Som, comemorando mais um ano aí, né, da cidade industrial da Vaja Grande. Aguarde então aí dia 15 de maio, de aniversário de Vaja Grande aí, a segunda live da Super Banda Novo Som. Vamos lá então, moçada, para você que tá aí na sala, passe o sebo na canela e se prepare, porque a partir de agora... É sucesso em todo o estado do Mato Grosso, a Super Banda Elos! Seleção especial aí, segura, vai. Apartado meu coração, só vou abrir pra quem me dá valor. Cansei de ser enganado, tô fora do jogo. Seu amor foi pura ilusão, eu me garanto sem seu calor. Não quero mais saber de solidão. Eu sei que briga comigo pra ficar bem contigo, me enrolar nessa paixão. Quero encontrar o verdadeiro amor, sentir no peito uma felicidade, alguém que ame, que me dê valor e seja amor de verdade. Eu quero alguém que se entrega pra mim com sentimento, desejo e paixão. Se for assim, também vou me entregar e abrir o meu coração. Apartado meu coração, só vou abrir pra quem me dá valor. Cansei de ser enganado, tô fora do jogo. Seu amor foi pura ilusão, eu me garanto sem seu calor. Não quero mais saber de solidão. Eu sei que briga comigo pra ficar bem contigo, me amar nessa paixão. Quero encontrar sentindo no peito uma felicidade, alguém que ame
Chopito, segura. Assistindo a live legal aí, hein? Compartilhe, vai. Se inscreva no nosso canal do YouTube. Vamos mais um assim, segura. Bora, bora, bora. Ô, senhor. Esses olhos verdes me olham pra mim, enfeita meu rosto e me deixa assim. Mas esses olhos verdes me olham pra mim, amanhã tá distante, foi tão longe de mim. Mas esses olhos verdes e tanto me atraem, me sinto contigo, criança de bom, menino demais. Mas esse olhar tão verde e tanto seduz, não sei se olhar ou me até doce.
Compartilhe, vai. Vamos mais um assim, seguro. Todo dia, quando você chega, abre a porta do meu paraíso. A tristeza sai pela janela. Pois você é tudo que eu preciso. Todo dia, quando você parte, outra parte fica sem sentido. Até quando será? Sim, senhora. E essa é a música, composição minha, sim, senhora. Ela veio hoje de cabelo solto e ficou mais bonita assim. Sua maquiagem está combinando e seu perfume tá cheirando aqui. Mas os teus olhos tá meio nublado, parece que ontem ela chorou. O que tem no seu sorriso, menina? O que eles querem mostrar pra mim? O que tem nesse teus olhos, menina? Por que eles estão chorando assim? O que tem no seu sorriso, menina? O que eles querem mostrar pra mim? O que tem nesse teus olhos, menina? Por que eles estão chorando assim? Super Marcelo! Herói Nenezudo, assistindo a live legal.
ela veio hoje de cabelo solto e ficou mais bonita assim. Sua maquiagem está combinando e seu perfume tá cheirando a ti. Mas os teus olhos tá meio nublado, parece que ontem ela chorou, mas hoje ela está aqui pra tentar esquecer o que passou. O que tem no seu sorriso, menina? O que eles querem mostrar pra mim? O que tem nesse teus olhos, menina? Por que ele tá chorando assim? O que tem no seu sorriso, menina? O que eles querem mostrar pra mim? O que tem nesse teus olhos, menina? Por que ele tá chorando assim? Fique em casa e cante com a banda Elas. Compartilha. Se inscreva no nosso canal, hein? Oh, tá aí, banda Elas fazendo a festa legal. Aqui nessa live maravilhosa, hein? Parceiro Robinho. Rogerinho, tá, cadê ele? Oh, maravilha, hein? Moçada, poder curtir, compartilhar aí, né? Você que tá assistindo a live ao vivo, né? Deixa o seu like, compartilha aí, para que muitas pessoas, né, possam estar assistindo essa live, nesse momento maravilhoso aqui no Atlântico Clube. Manda um abraço aí para Nestor, Wilson Carlos, Johnny, essa moçada aí com certeza sempre está aí, são os divulgadores, né? Com certeza aí ajudaram muito a compartilhar e também a divulgar a super live da super banda Elos. Vou dar um abraço aqui, meu parceiro Carlinhos veio me corrigir, não são 8 anos de feijoada, e sim 12 anos, esse ano será realizada aí a 12ª realização da feijoada do Carlinhos. Um abraço para o Catu Design, ele que com certeza fez aí, né? Como sempre, ele arrasa aí nas artes, né? No banner da live da Super Banda Elas. Vamos dar um abraço para o parceiro Zequinha. Grande Zequinha, ele comanda aí, né, a segurança aqui no Atlântico Clube, para que vocês possam vir, né? Após a pandemia, vocês vão vir curtir, né, os eventos aqui com a maior tranquilidade, né, claro, com a equipe de segurança fera aí. Também um abraço para o parceiro Sassum Segurança, todos aí. Um abraço para a família Maia, né, família Maia lá da Chapada. Um abraço para o parceiro Neguinho e Rosana, né, do Lambadão. Um abraço aí para Joilson e Naya, né, com certeza aí também está assistindo a live da banda Elas ao vivo. Vocês estão assistindo, moçada? Não esquece de deixar o like e compartilhar, para vocês possam levar aí a banda Elos para não só Mato Grosso, para todo o Brasil, tá bom? Um abraço aí também para toda a família aí, família Embalo Sim, Wesley Fernando, a toda a moçada Wesley Fernando, famoso bicho apaixonado. Um abraço aí também ao grande parceiro Diego Queiroz, vocalista aí da banda A Boa de Mato Grosso, a banda dos amigos, aquele abraço aí, Dieguinho. Eliseu e a sua esposa aí, que tá marcando presença lá da Varginha, né?
toda a moçada de Santo Antônio de Levegé, né? Agradecer, gente, como o nosso parceiro Robinho pronunciou aí na live, né? Que ele não estava muito bem. E meu parceiro Gero Neto comunicou aí o seu irmão, que veio aqui, né? Nosso grande doutor Diego Baracate, que veio atender o nosso parceiro Robinho, né? Que está ali, daqui a pouquinho vai estar de volta, trazendo para vocês aí o melhor do Lombadão, Lombadinha, Carimbó e muito mais, né? Então, mais uma vez aí, obrigado ao Diego Baracate, né? Por ter vindo aí, né? Fazer uma visita para o nosso parceiro, trazer um remedinho aí, milagroso, para o nosso parceiro Robinho voltar e cantar muito mais para vocês. Tamo junto aí. Vamos de alô aqui para a moçada, muita moçada pedindo alô. Vamos dar um abraço para Mari, toda a moçada do Cristo Rei, acompanhando a banda Elos. Um abraço aí, meu grande parceiro Douglas, famoso Bubu, toda a sua equipe lá, está acompanhando aí a live da banda Elos. Um abraço aí para Luió, lá de Chapada, ele que é fã da banda Elos também. Um abraço para minha amiga Eli, STA, lá de São Antônio de Levegé. Parabéns aí para Luiz Celso, que está assistindo. Parabéns, Luiz Celso. Que Deus te abençoe hoje, agora e sempre. Está acompanhando a banda Elos. Alô, Eli. Aproveita, deixa o like lá no YouTube e compartilha. Você que também está assistindo pelo Facebook, compartilha, gente, tá bom? Para que muitas pessoas possam estar acompanhando e também assistindo aí a super live aí da Super Banda Elos. Toda a moçada de Santo Antônio de Levegé, que está lá assistindo, que sempre a Banda Elos está passando por lá, levando o melhor de todos os ritmos para vocês, com os novos e também os antigos sucessos, para toda a moçada da Baixada Cuiabana e também da Baixada Vajagrandense. Um recado especial, dia 9, tem a live da banda mais tradicional de Mato Grosso. Tem a live da banda Scott Song. Estou aqui para fazer um anúncio, para que todos vocês também acompanhem a live. Alô, Miguelzinho, alô, Thiago, a todos os componentes aí da banda Scott Song, aquele abraço. Dia 9 de maio tem a live da banda Scott Song. Marcílio Dias, Luanderson Júnior e a toda a moçada aí do Facebook, rapaz, acompanhando aí a live da banda Elos. Dá um abraço aí, ó, a galera lá de Florianópolis, rapaz. Tá escutando, dançando e curtindo a live da banda Elos. Compartilhe daí, de Florianópolis, tá bom? Dá todo um abraço aí pra Tainá e toda a sua família, né, lá de Floripa, que tá acompanhando, que estão dançando um lambadão lá no 12, tá bom? Alô, Floripa, Florianópolis, a moçada de Florianópolis aí, acompanhando a live da banda Elos, a banda mais apaixonada de Mato Grosso. Um abraço aí para minha amiga Marcela Silva Produções, que está aí marcando presença. Júnior da Gráfica, também distribuidora Cinquentinha. Essa moçada aí, com certeza. Dá um recado especial para toda a galera de Poconé, que está acompanhando a live. A todos vocês de Poconé e também de Cuiabá, que adquiriram o seu ingresso do show do Lamba Saia, tá bom? Não devolva, tá, moçada? Fica com o ingresso. Aguarde a nova data que vai vir esse show maravilhoso para vocês aí, né? Lamba Saia em Poconé e também em Cuiabá. Vamos lá, moçada, vamos trazer para vocês aí mais uma seleção maravilhosa, né? Para vocês a poder acompanhar, dançar e curtir legal. Vamos lá então, moçada, desde aí um agradecimento especial para cada um de vocês que acompanharam essa live, essa linda live, né? Agradecimento especial para todos vocês que ajudaram diretamente ou indiretamente, e a seleção vai para todos vocês, para todo Mato Grosso, duas músicas saideira para vocês dançar, curtir, ao som da Super Banda, Elos! Cabeça, cabeça, cintura, cintura, perninha, perninha, dança, dança, dança. Cabeça, cabeça, cintura, cintura, perninha, perninha, dança.
dança, dança, dança. Vou lá, sua sessão, bota elas aí, senhor. E essa composição minha, hein? É em três movimentos que vocês vão dançar. É em três movimentos que você vai se amarrar. É em três movimentos que vocês vão dançar. É em três movimentos que você vai se amarrar. A primeira é na cabeça, é pra dançar sem parar. A segunda é na cintura, é pra quebrar devagar. A terceira é na perninha, essa dança sem parar. Essa é nossa brincadeira e você vai se fecha a cabeça, fecha a cabeça, fecha a cabeça. Quebra a cintura, quebra a cintura, quebra a cintura. Fecha a perninha, fecha a perninha, fecha a perninha. Cabeça, cabeça, cintura, cintura, perninha, perninha. E vem, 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 vem. Cabeça, cabeça, cintura, cintura, perninha. Cabeça, cabeça, cintura, cintura, perninha, perninha, dança, dança, dança. Cabeça, cabeça, cintura, cintura, perninha, perninha, dança, dança, dança. Rabicó, ligadinho aí, ó. Parceiro Bola, segura ligadinho, senhor. Compartilha, vai. Você acha que é dona do mundo com seu jeito sedutor. Faz a nada, faz biquinho, tá contente, faz amor. Só fica sorrindo à toa quando escutar meu nome. Se você gostar de mim, por favor não me esconde. Seus cabelos são dourados, sua pele me enlouquece. Vem comigo, vem me enlouquecer nessa dança do prazer. Moda cabeça, moda um ombrinho, faz biquinho, dá carinho. Vem, vem, moda cabeça, moda um ombrinho, faz biquinho, dá carinho. Você acha que é dona do mundo com seu jeito sedutor. Faz a nada, faz biquinho, tá contente, faz amor. Só fica saindo à toa quando vê escutar meu nome. Se você gostar de mim, por favor não me esconde. Seus cabelos são dourados, sua pele me enlouquece. Vem comigo, vem me enlouquecer nessa dança do prazer. Moda cabeça, moda um ombrinho, faz biquinho, dá carinho. Vem, vem, moda cabeça, moda um ombrinho, faz biquinho, dá carinho. Mais um se vai. Produções. E essa lambada é demais, essa lambada é 10. Mexe seu corpinho da cabeça até os pés. E essa lambada é demais, essa lambada é 10. Mexe seu corpinho da cabeça até os pés. Rebola, rebola, vai rebolando assim, um lado, pro outro. Não deixa
anos que você também é pobre. Mostra a barriguinha, deixa o miguinho de fora. Mostra pra banda elos que você também é bola. Show! E essa lambada é demais, essa lambada é 10. Mexe seu corpinho da cabeça até os pés. Essa lambada é demais, essa lambada é 10. Mexe seu corpinho da cabeça até os pés. Rebola, rebola, vai rebolando assim. Um lado, o outro, não deixe sacudir. Rebola, rebola, vai rebolando assim. Pra frente, pra trás, não deixe sacudir. Mostra a barriguinha, deixa o biquinho de fora. Mostra pra banda elos que você também é bola. Mostra a barriguinha, deixa o biquinho de fora. Mostra pra banda elos que você também é bola. Valeu, moçada. Banda elos vai ficando por aí. Agradecemos aí a cada um de vocês que ficou em casa ligadinho aqui com a gente, beleza? Parceiro Rogerinho. Ah, tá. Maravilha, hein, moçada? Infelizmente, a live, né, vai ficando por aqui, né? Nosso parceiro Robinho aí não está passando muito bem, né? E foi levado para o hospital para ser medicado. Mas muito obrigado aí para cada um de vocês que compartilharam, que deixaram o seu like. E toda a moçada também que ajudaram aí a banda Elos de uma forma diretamente ou indiretamente. Agradecer também ao grande parceiro Gero Neto por ceder o espaço e também por ter trazido aí o irmão dele, que é médico, né? O doutor Baracate veio medicar o Robinho, mas foi levado para o hospital aí para ser melhor atendido, né? Alô, Zé. Wilson Carlos e também Carlinhos. Um agradecimento especial aí a toda a moçada que ajudaram aí para que essa live se realizasse, né? A toda moçada aí, né, Supermercados Rodrigues, que também contribuíram muito, e a todos, né, a toda moçada aí da Baixada Cuiabana, Baixada Grandense, a todos que compartilharam, que ajudaram de uma forma, né, DJ Tony, DJ Charles, né, DJ Edmilson, sonorização, né, a toda moçada, Gero Neto, né, que com certeza está cedendo um espaço para todas as bandas fazerem a sua live. E para você que assistiu, está assistindo ainda aí o Retinho Preto, assistindo essa retinha final, não deixe de compartilhar pelo YouTube, pelo Facebook e deixar o seu like, tá, moçada? Dá um abraço, os últimos abraços aí, a moçada que estão assistindo, a Cristiane, que é fã da banda Elos, e também aos músicos, né, que vieram aqui fazendo esse show maravilhoso para vocês, né? A toda a moçada lá de Florianópolis. Manda um abraço aí também, nosso parceiro Santana Tintas e também NR Bolos e Doces, e nosso parceiro Gilson e a sua esposa Naya aí, que com certeza está assistindo lá na sua casa, né? Luiz Bananinha, DJ Bananinha, quem? Brunessa apaixonada. Então, gente, vamos ficando por aqui. Agradecer também aos músicos, né? E também aos Geraldinho Produções e a banda Elos, Iago de Poconé, e obrigado pelo carinho, a banda Elos, e tá fazendo parte aí dessa live. Em breve, né, Zaldir? Vamos estar realizando aí uma nova live para vocês, né? Vamos dar continuidade, né? Mas em respeito ao nosso parceiro que não está passando bem, vamos estar finalizando essa live aqui. E para você que está em casa, faça uma oração aí para o nosso parceiro Robson, para que ele possa, do caminho aqui do Atlântico até lá o ponto de socorro, que ele vai estar chegando lá
em perfeita condição. Tá bom? No mais, um beijo, um abraço no coração de cada um de vocês que estão ao vivo. Fique com Deus, porque a gente... Fui!